Ó, amor, você ligou, desligou. Não, só desligou. Ô, Rodrigo, é um Volvo? FH. FH. 460. Rosa gambiarra, hein? Gambiarra de profissional, tem que ser perfeito. Tem que... Vamos ver seu serviço aí, Batista. Ó, oh, rapaz, top. Isso. Aí faz a telinha aqui, né? Isso. Show de bola. Então aqui só para mostrar um pouquinho do serviço do Batista, que fez aquele lugar lá para a gente colocar o botijão de gás. E vocês viram que eu fiz um encanamento também, né? Então eu utilizei esse tubo de PVC para poder encobrir o tubo normal, lá, a mangueira normal, padrão do Inmetro que a gente usa nas instalações de gás. Mas para dar uma proteção maior, a gente utilizou o tubo de PVC normal de 3 quartos. E aí depois é só fazer uma etiquetagem nele, né? Para dizer que ali passa uma tubulação de gás e tá tudo certo. Então é isso. Então mais uma, mesmo de férias, segurança na veia, caçando perigos e riscos aí. É nóis. Batista, ficou top, viu? Esse aqui é o cara. Trabalha com pintura, com civil, faz tudo, né, Batista? Severino faz tudo. Aqui, ó, mais uma arte aqui do Batista. Tá vendo a trepadeira na parede? A gente economiza, não precisa pintar, mas precisa de alguém que dê esse acabamento. E o Batista fez isso. Ele faz isso o tempo todo. Meu pai abriu o acordeão e eu pequenininha cantava. E aí tinha muita gente assistir. Nesse canto aqui, gata. Ali. Cada pedaço uma história. A gente vai fazer isso contando essa história. Senhora presbiteriana que chamava Dona Adélia. Beleza. E ela recebia. Vamos contando as histórias, né, amor? Aqui, ó. Hoje. Olha, gente, aqui já foi a Caixa Econômica Federal e aqui em Piaí. Você lembra disso, Simar? Ah, Cida e Maria também, que segue nos meus vídeos. Caixa Econômica foi aqui, ó. Aqui, o Bar do Abdala. Bar do Abdala não, a loja. Loja Abdala. É isso aí.